Bom dia! Hoje nós vamos falar sobre por que alguns locais têm esse monte de cores. Será porque nas grandes cidades nós não encontramos com frequência essas manchas na árvore? É sobre isso que a gente vai falar no vídeo de hoje. Bem, como eu falei para vocês, nós vamos falar hoje sobre os responsáveis dessas manchas nas árvores. São os líquens. O que é um líquen, Janaína? É uma associação de uma alga e um fungo. Essa associação é uma associação mutualística, uma associação de troca perfeita, onde o fungo, todo mundo sabe que se você quiser encontrar um fungo, você precisa do quê? De umidade. E a alga, quando ela encontra essa umidade, não é humildade, umidade, ela vai fazer o quê? Fotossíntese. O que que o líquen adora? Açúcar. Então, olha aqui o casamento perfeito. Aí eu volto à pergunta: por que nós não encontramos líquens nas grandes cidades? Simplesmente porque os líquens são indicadores, são bioindicadores de nível baixo de poluição. Ou seja, em uma cidade onde que nós temos um nível altíssimo de poluição, nós não encontramos líquens, ok? Beijo para vocês e até o próximo vídeo.